bom, meus ursinhos e ursinhas? Aqui do canal. O vídeo de hoje tem uma participação especial que é da minha irmã mais velha. Oi! Tudo bem? Oi, Jennifer, sua irmã. E hoje a gente veio fazer slime, ensinando uma adulta a fazer slime. Eu não sei fazer, hein? É, só que ela não é minha irmã. Não. Ela é amiga da minha mãe. Peraí, vou fechar aqui a janela porque tá fazendo reflexo. Isso. Você vai falar quantos anos eu tenho? Vou. 32. Não, 33. E eu não sei fazer. É. A Lelê vai me ensinar. Eu fiz esse slime aqui. E hoje a gente vai fazer com bórax, que é um produto de limpeza. Tem bastante bórax aqui. Então, vamos lá. Ó, e pra fazer, a gente vai usar cola. Tem 2 tubos de cola. Esse tá acabando. Olha isso, gente. Tá tipo arco-íris. Eu vou colocar no meu primeiro. Acho que eu vou colocar umas 3, 4 colheres. Vou colocar até cobrir o fundo. Isso. Sim. Coloquei no seu. A quantidade que você quiser. Porque tem bastante lá. Tem mais 1 quilo de cola. Pode colocar bastante, tá? Tá. É porque esse daí tá quase acabando. Mas tem mais esse. Tá bem pesado esse. Deu bastante aqui. Coloca mais? Ah, tanto faz. Tá bom. Ó, agora a gente tem as opções de colocar, peraí. Creme e talco. Você vai colocar creme no seu? Vou. Tem que ser bem pouco, senão a slime ela fica muito mole. O creme é pra deixar ela molinha? É isso, o creme você pode colocar no final se ela ficar muito dura. Se ela ficar muito dura, isso amolece. Tá. Creme ou pasta? Creme ou pasta amolece. Pasta amolece mais. Deixa ela com uma textura. A pasta, quando você coloca creme e pasta, deixa ela butter, que é tipo, butter é manteiga. Que deixa ela mais massinha, sabe? Sei. Pronto. Vai querer colocar tal? Quero. Não muito, porque talco é pra endurecer. E dá uma textura boa, porque essa cola, ela, eu não sei porquê, mas ela demora mais pra ativar. No começo parece que não vai dar certo, mas vai dar super certo. Então, se ficar com medo de não dar certo, não é pra se assustar, porque é a cola. É a cola. Ó, já tá mais grossinho. Dependendo da marca, demora mais. Como essa daqui, ó, Colapel, ela demora mais, só que ela é mais barata, que a Prit. A Prit, ela custa R$20. Essa daqui custou 15. Ah, então vale mais a pena. Porque a Prit, ela demora menos pra pegar o ponto. Acho que essa tá bom de Tá. Agora a gente vai colocar bórax. Bórax tem que ser bem pouco, bórax. Tem que ser menos de uma colherzinha. Porque senão fica muito duro? Não, porque senão Ó, tem que ser isso. Bem pouco. Bem pouquinho. É. Na água? Na água, tem que ser na água. Eu acho que eu vou colocar até mais, porque eu coloquei bastante água. Isso aqui tá bom. Mexe aí, por favor. Tá. Porque senão você coloca demais de bórax e ela fica bem dura. Olha, ele colocou 2 colherzinhas. De café. Bem de pontinha de colher. Acho que não dá. Ó, agora tem que ir adicionando aos poucos o bórax. Como tá no comecinho da slime, pode colocar bastante bórax, umas 5 colheres, porque ele demora mais pra ativar. Aqui, ó. Eu acho que eu coloquei um pano aqui, né? Dá pra limpar. O meu tem menos que o seu, então eu tenho que colocar menos colheres. Então, pode colocar umas 4. 1, Ó, 2, 3, 4. Não, 4. ó, ela já vai pegando meio que uma consistência. Mas aí ela volta a virar cola normal, então você tem que adicionar mais. Ó, viu? Voltou a ficar cola. Voltou. É. 2, 3, 4. Umas 4.
De novo. Você tá brincando comigo. Você tá confundindo a sua colher. Uhum. Aqui, quer colocar aqui? Coloca a quantidade que você acha. Ó, ó. 2, 3. Ela volta, ó. Ela volta a ficar consistência normal. Mas, ó, ó. Ah, já tá montando. Ó. Vou virar mais pra você. Tá. Ó. Tá dando certo? Acho que sim. É porque Borex tem que colocar bastante pra pegar o ponto. Eu acho que é a marca da cola mesmo. Porque essa marca funciona. Foi com essa marca que eu fiz esse slime. Ficou bem boa. Esse slime. Eu vou deixar creminha pano, né? Quase que eu vou de novo. Ó. Ui! Ó, agora tá virando mesmo. Ah, agora tá virando. Então, por isso que tem que colocar devagar. É. Ó, ó. Porque se, porque se você, tipo, colocar mais ou menos umas 20, 15 colheres, Aí não vai dar certo. ela pode endurecer muito. Aí tem que fazer aos poucos por causa disso. Uhum. Ó. Ela Agora- vai pegando. É. Ó, já tá soltando mais, ó. 2, 3. Vou colocar 3 porque ela já tá formando, né? 1, Ó. 2, 3. É porque eu sou assim, eu mexo com a mão na hora, quando já tá virando. Então eu vou deixar aqui. Ó, tá certo? Tá certo. Ó. Tá virando. Depois a gente vai colocar as cores. Olha quanto bonitinho. Ai, de canetinha? É. Você pode colocar de corante na cola já. Tipo, você tá no começo. Quando você já coloca a cola, você pode colocar corante. Mas canetinha não dá porque tem ponta. Então, né? Eu tenho que colocar mais ou tá bom, Lelê? Tem que colocar mais. Já você vai começar a mexer com a mão. Porque quanto mais você mexe com a mão, mais lisa ela fica. Então tá. Eu vou jogar Acho que agora. Eu vou mexer com a mão, tá? Uhum. Mas depois ela desgruda totalmente da sua mão. Ó. Quando ela já estiver desgrudando do pote. Pode deixar aqui, ó. Deixa aqui pior. Deixa eu ver. Olha! O meu tá quase. O meu tá muito mole ainda. Ó, já tá desgrudando. Ó, gente. Tá desgrudando Ó. bastante. Gente, eu não uso aqueles potes de plástico, tipo esse daqui, porque senão gruda no pote e fica meio difícil de tirar depois. Então eu uso esse de isopor que Descartar. é descartável. Aí dá pra jogar no lixo e comprar. E é barato. Ó, Ó. ó, faz silêncio, ó. No começo ela fica bem mole, bem quebradiça, mas depois ela fica muito boa. Eu já vou colocar aqui na mesa, né? Porque já tá quase no ponto. Ó, O meu já tá quase no ponto? pode colocar na mesa. Você não tá grudando? Não, ó. Como chama esse negócio de pozinho? É bórax. Bórax. Borato de sódio. Ó. Nem cheira. É, ele cheira só cola. Depende do cheiro da cola. Se a cola não tiver cheiro, não cheira. Tenta fazer esses barulhinhos. Barulhinho de SMR. Ó, vou mostrar esse daqui, ó. Esse daqui eu pintei com canetinha. Como? Eu peguei a canetinha e fui pintando. Ó. E eu não... Eu, tipo, só nem talco eu coloquei. Eu coloquei bem pouquinho de talco, menos de uma colherzinha de café e um pouquinho de creme. E ficou assim, ó.
ficou muito boa. Essa daqui tá fazendo bastante bolha. Ó! É porque quando acaba de fazer, não dá pra fazer esses barulhinhos. Mas depois de, tipo, uns 10 minutos, dá pra fazer. Porque ela, digamos que ela endurece um pouco. Pra fazer isso tem que ser com a ponta dos dedos. Ó, eu acertei. Aham. Ah, E a gente vai pintar? eu acho que eu vou fazer um arco-íris. Igual a minha mãe postou no Facebook lá. Que ficou, tipo, laranja com rosa. Ó, você pode dividir em várias partes. Olha, 3, 2. Você pode dividir em várias partes. E depois ela gruda de novo. Mas tem que ser movimentos bem rápidos. Ó, eu vou dividir em 3 partes pra me pintar de 3 cores. Ah, não. Vou pintar de 2. Pra ficar Eu também vou pintar de 2 cores. Aqui. Pronto. Dividi a Ó. minha em 2 partes. Eu também. Então, que cor você vai querer? Ó? A gente tem Eu várias. quero verde, tem? Verde tem. Só que você tem que pegar coisas que combinem. Porque senão depois que você misturar vai ficar cores feias. Então, verde, deixa eu ver se tem aqui. Não, eu quero esse roxo. Roxo? É, Esse? é. Eu quero roxo e rosa. Rosa. Eu acho que um desses rosa. Ó, esse roxo aqui fica rosa quando você pinta. Tá. Eu só usei essa cor aqui e ficou rosa. Peraí, caiu aqui. Peguei. A gente passa assim? E pinta. Eu acho que eu vou querer laranja e rosa. Laranja e rosa. Ó, eu pintei. Dá pra mostrar? Ó. Ai. Sim. Agora. Só misturar? Laranja e vermelho. Não, vermelho. Acho que eu vou querer roxo. Esse rosa também. Depois. Essa daqui afunda. E ela volta. Pintar mais. Ó. É mais rosa do que roxo isso daqui. É. E ela volta a funcionar. Porque, tipo, tem que esperar. Tem que ficar pintando, mas ela volta a funcionar. Depois. Tá ficando. Eu não uso minha canetinha. Ó. Vai ficar rosa. O meu tá roxo, ó. Tá meio pro rosa também. Eu vou pintar de azul. Azul? É, Tá bom. a outra de azul. Não, esse não funciona. Deixa eu ver, acho que esse funciona. E esse funciona. É, você Ó, vai. azul. Eu vou pintar o meu de rosa e laranja. Esse vai pegar bastante, porque é azul escuro. É. Meu, ficou bem rosinha, bem clarinho. Porque eu fiquei uns 10, 20 minutos pintando isso daqui. Pra ela ficar bem rosa. E eu misturei laranja, misturei vermelho junto. Ficou dessa cor. Ó, a minha ficou um rosinha Bem clarinho. Bebê, um rosinha bebê. Ó, vou deixar assim mesmo, porque... Olha, ficou a marca da caneta. O seu é laranja agora. É, o meu laranja. Meu azul, ó. Não tá abrindo. Minha mão tá escorregadinha. Pega o paninho. Aqui, pronto. Eu acho que essa pega. Ó, essa pega bem, essa canetinha. Eu acho que vai ficar amarelo, porque é bem clarinho. Quando você passa vermelho, fica laranja. Eu acho que quando passa laranja, fica amarelo. Pensa no negócio. É porque é a mistura, né? É, com branco. É. Com branco fica clarinho. Vai ficar amarelo. Ó. Ó, gente. Tá ficando amarelinho. Eu vou deixar laranja
Ó, ficou amarelo. Só que eu vou pintar. Aí a gente mistura os dois? É, só que eu vou te mostrar como mistura pra ele ficar bem um arco-íris. Fica bem bonito. Ó. Agora puxa, mistura, faz qualquer coisa. Ai, Assim, que ó. lindo! Parece cor de unicórnio! Olha, Lelê! Não parece a cor do unicórnio? Parece. Ó, peraí, solta. Ó, como que fica lindo. Pode misturar. Ai, eu adorei. Ficou mesmo. Pronto, mistura o seu agora. Tá bom. Vou deixar assim e assim, ó. Ó. Ai, que lindo o seu também. Com arco-íris. E aí mistura e fica uma cor só. Eu não sei que cor que tá ficando o meu. Tá ficando meio laranja, meio rosa. Meio salmão. Ah, ficou salmão, ó. Ó, tá ficando bastante. E ficou assim. Pode parar de gravar. Muito legal. Beijos musicais e coloridos para todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.